Fala galera do Fenômeno Azul, aqui é o torcedor azulino. Sejam muito bem-vindos ao canal e vamos logo ao que interessa, que são as notícias do clube do Remo. Remo defende bom retrospecto contra o Manaus neste sábado. Leão tem larga vantagem no histórico do confronto que teve início na temporada 2018. O Remo encara o Manaus neste sábado defendendo um bom retrospecto contra o Gavião do Norte. Na história do confronto, o Leão só tem uma derrota e foi justamente no primeiro encontro entre as equipes em 2018. Desde então foram 3 empates e 4 vitórias para os azulinos. O Remo é uma equipe forte, sabemos da qualidade, ainda mais vindo da Série B. Mas também já mostramos nosso valor. Um confronto regional sempre tem um peso maior, mas a gente sabe que precisa ir bem nesse jogo e sair com vitória, pois estamos jogando em casa, disse Paulo Sérgio. Enquanto Paulo Sérgio é presença certa entre os 11 titulares para o jogo, o atacante Rafael Ibiapino está fora do jogo por conta da expulsão contra o time gaúcho. Para a vaga dele, Evaristo Pisa vai poder contar com duas opções, Neto Costa e Hélio Paraíba, que foram regularizados nesta quinta-feira, 14 de abril, e podem estrear diante dos azulinos. O Leão volta a campo neste sábado, 16 de abril, a partir das 19 horas, para enfrentar o Manaus, na Arena da Amazônia, em Manaus. O jogo é válido pela segunda rodada da Série C. Valeu Fenômeno Azul, obrigado por se inscreverem e deixarem o seu like. Até outras notícias do Clube do Remo.